Hello, Simple Nation. Welcome. Can you guys hear me? If you can, leave a message here. Boa tarde, Simple Nation. Se vocês estão me escutando, deixem uma mensagem aqui no, na caixa do chat, por favor. Só para a gente ter certeza que está todo mundo ouvindo. Obrigado aí, todo mundo que está mandando as mensagens. Aparentemente, está todo mundo escutando aqui, é isso? So everybody can hear me, right? So welcome to another Simple Quarta. My name is Bruno, I'm part of the Sepultura team. And today we're gonna have a live Q&A in Portuguese, but you can send our messages. We have a special guest here, João Gordo from Ratos de Porão, and we have Paulo and Andreas that are going to talk to him. So I'm going to send a message to our fans here in Brazil. Fala aí, Sepul Nation. Aqui é o Bruno, sou parte da equipe do Sepultura, e a gente vai começar essa Sepul Quarta. Bem-vindos. Hoje vai ser em português, vocês pediram bastante. A gente tem um convidado especial aqui, que é o João Gordo do Ratos de Porão. Então, o Andrés e o Paulo vão falar com ele. Vou colocar primeiro aqui o Andrés. E aí, Sepuneixo, certo? Paulo. Buenas tardes. E o João Gordo, boa tarde. Sepuneixo! Uhul! Beleza aí, pessoal? Só os veinho barbudo. Só tiozinho, parada. Já tá rolando, é isso? Tá ao vivo aí o bagulho, cara. Porra, tá classe A, mano. Pode trocar ideia aí, daqui a pouco eu coloco umas perguntas aí pra vocês. Beleza. Pô, bem-vindos aí, todo mundo, nesse live Q&A. A gente tem feito os lives aí todo em inglês, né? Cada um da banda fez aí. Hoje é a quinta, quarta, né, que a gente tá fazendo o Sepul Quarta. E o nosso grande irmão João Gordo é o primeiro convidado da Sepul Quarta. Benvenuto, amigo! Grande irmão João Gordo. E aí, pessoal, beleza? Beleza. Grande irmão. Pô, classe A, mano. E tá com o Paulinho aqui. A gente já se conhece há tanto tempo, né, mano? Que Sepultura tá celebrando 36 anos. O Ratos, sei lá, 40 anos. 39 40. Anos, né? 40, ah, 40 o ano que vem, ratos, o ano que vem, 40. Ratos. E mano, e o Gordo, porra, conhece o Sepultura, praticamente o Gordo entrou no Sepultura junto comigo, né, em 87. Foi. Eu tô tentando lembrar aqui de quando, né, que eu lembro de Gordo e Ratos de Porão. Eu lembro de uma reportagem na Bis, né, mano, que o Gordo tava falando heavy é a mãe, que o Ratos de Porão tava sendo chamado de heavy metal, e que o Gordo era o traidor do movimento, não sei o quê. Eterno traidor. E aí eu tinha medo do Ratos de Porão, né, mano, eu tinha medo de punk, velho, porque eu era roqueiro, né, velho. eu era roqueiro cabeludo, gostava de Kiss. E aí depois fiquei sabendo que, pô, você também gostava de Kiss e rock and roll, né, mano, esse tipo de coisa. E aí, eventualmente, eu conheci o Gordo quando eu entrei no Sepultura, né, mano. Minhas primeiras lembranças do Gordo é eu acordando cedo para ir pra escola, porque eu ainda ia pra escola quando eu me mudei pra Belo Horizonte. E o Gordo lá chegando de São Paulo de manhã, né, meu, esturricado na cama, assim, roncando pra caralho. E ele passava uns dias lá em BH, via no ensaio, e puta, era legal pra caralho, mano. O que você lembra desses dias aí, Gordo? Ó, eu lembro que a primeira vez que o contato que eu tive com o Andreas Kisser, cara, foi em Santa Isabel, no show do Sepultura, Santa Isabel, né? Que a gente fumou mesmo, um, né, junto. A gente fumou junto, cara. Foi assim, aquilo lá deu um start da nossa amizade forever. Isso aí. Verdade. Foi em 86, era com o Jairo ainda na guitarra, né? Foi a noite do Bibica, né, mano? Onde surgiu o Bibica. Foi a noite do Bibica.
Foi o Bibica. O Bibica foi uma filha da puta, foi zoar todo mundo que tava dormindo, aí todo mundo se juntou e pegou o Bibica e postou pasta de dente no pinto dele, sei lá o que fizeram. Que... E aí tinha umas minas, né? Tinha umas minas do lado, falando, olha que bibiquinha, que pintinho pequeno. Aí ficou Bibica, mano. Ficou Bibica. Foi essa aí que é foda. Foi isso mesmo. Né, cara? Pô, nós dormimos no ginásio, velho. Nós dormimos no ginásio, cara. Vocês lembram? A gente chegou lá, acho que um dia antes, e foi embora um dia depois. E foi o único show que eu vi de Sepultura antes de entrar na banda. E esse show que eu fui hold, né? Eu vi o show lá do Venom, né? Foi foda. O show do Venom foi legal pra caralho, cara. Em BH, você foi pra BH, de... né? Em BH. Eu fui pra BH, não sei porquê. Acho que fui arrumar show. Porque a Fabiana, a fotógrafa, tava meio que empresariando a gente, entendeu? Sim. E falou, vamos arrumar show lá em BH, cara. Aí eu fui pra lá, cara. Aí eu falei, pô, vou colar lá na casa do Paulo, né? Lá na favela do Paulo, que as tartarugas comiam a bosta. Paulinho Pintinho. Onde a gente ensaiava. Puta, era demais. Eu tenho tanta saudade dessa época, velho. É tão bom, né, cara? Também. Foda, cara. Também, velho. A gente tempos sofria bons. Pra caralho, mas era feliz, né, mano? Era foda, Digão, cara. E ó, eu lembro de... nos ensaios. É, o Jota Dingão. Seus amigos lindos. Fala aí o que é o Jota Dingão, gordo, pra quem não conhece. O Jota Dingão era uma jam session, né? Entre eu e vocês, tocando Sex Pistols, Slayer, um monte de bosta, cara. Falou? Eu com o meu famoso. Recentemente, com meu famoso inglês que não existe. Mandaram pra gente, né? O Gordo mandou pra mim também. O Gordo tocando Septisquizo, velho. Num show no Dama Choque, mano. Assim, eu tocando de shorts, cara. Que porra de show que era aquele? Eu não lembro daquela porra, mano. Eu acho que foi Sepultura na Palm Def, não foi? Puta, pode ser, cara. Era, não sei. Porque teve dois shows na Palm Def, cara. Um com a gente abriu, sexta, e sim. Sábado. A gente foi pra Porto Alegre e teve só Sepultura na Palm Def. Então esse show foi de sexta, foi na sexta-feira. Entendeu? E... Que louco, mano. Essas coisas, a sua memória é boa, porque eu não lembro de nada disso. Na hora que você mandou o vídeo, eu também fiquei, caralho, eu nem lembrava dessas coisas. Cara, eu lembrava mais ou menos, né, que eu tinha tocado a bateria numa, com vocês, cara. Mas eu achava que era Escape to the Void. Falou. Ah, o Max tá falando Escape to the Void. Que eu sempre te esquizo. Agora, não, a hora que começou a tocar Septisquizo, eu comecei a rachar o bico, porque a música é mais complicada, velho. Nossa. E eu lá tocando direitinho. É muito engraçado aquilo, cara. Quatro cogumelos. As quebradas e tudo, puta, do caralho. Muito foda. E a história tinha mais... Fala aí. Tinha mais jams que a gente fazia, né? Tanto que esse Jota Dingão aí, a gente deu um show no Dama Choque tocando Sex Pistols, tá tudo muito louco, bêbado de tequila. Nossa, mano. Falou? Né? Acho que era o Max no baixo, não era uma parada assim, cara? Eu na guitarra, o Igor na batera e o Vovô no baixo e você no vocal. No vocal cantando em inglês que não existe, as letras de W, assim, cara, de... E, mano, eu lembro que essa época era uma febre de banda cover, né, mano? Tinha banda cover pra todo lado. Lembro que o U2 cover era a maior banda cover do Brasil. Os caras tinham status de banda grande, assim, mano. É. E todas as bandas, todos os músicos estavam se juntando pra fazer cover, né? E a gente resolveu fazer o do Sex Pistols, né, meu? Com todas as nuances, assim, né? Todo mundo bêbado no palco, tocando assim, daquele jeito. Eu lembro que esse foi o primeiro show que a Patrícia, hoje a minha atual esposa, né? Ela foi, a gente tava começando a namorar, mano, ela foi o primeiro show que ela viu, meu. Ela ficou com tanto medo, desesperada, que ela ligou pro irmão pra ir buscar ela, assim. Antes ela meio que fugiu, assim, mano. Imagina, meu, ela chegar e ver um show daquele, assim, no meio da Machoque, uma fã de Chitãozinho Chororó, mano. Eu lembro do Max tocando baixo com litro de tequila, assim, ó, pei, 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 pei. Como se fosse uma palheta, mano. Cara. Saca mesmo? Meu baixo, filha da puta, né? É, seu baixo. Foi ruim, tosco, como é aquilo lá. Ah, porque ele achava que ele era o Silvícios. Mas foi divertido pra caralho. Foi divertido pra caralho. A gente até tentou ensaiar, fazer os negócios, mas, mano, era mais a zoeira mesmo. Né? Era zoeira mesmo que valia a pena. E assim, e várias jams sempre, né, cara? Teve uma outra jam que eu fiz, eu, o Max e o Igor.
que o Batalha acho que deve ter também esse vídeo, ele tem que procurar lá, cara. Quem está tocando Escape the Void agora, só que eu no baixo. Nossa! Caralho. Eu sabia tocar as músicas da Esquizofrenia, várias delas no baixo, assim, cara. Agora não sei mais nada, né, cara? Mas naquela época eu sabia, cara. Então, aparece no ensaio lá e me ajuda. Cara, eu desaprendi geral, cara, porque quando eu ensaiava todo dia, quando o Rato tinha lugar de ensaio, que era aquele buraco que vocês viram na Vila Piauí, cara, falou? É. Ali a gente era mais, né, tocava todo dia, cara, então tinha mais contato com as músicas, ficava tendo tirando, cara. Caralho, aqueles era ensaios eram muito bons, velho. Muito bom. Eu fui lá uma vez. Os ensaios na Vila Piauí, cara. Focar sem microfone, ali era ponto de reunião de ladrão. Que os ladrão iam lá, tipo, rachar dinheiro. É verdade, vai. Eu lembro uma vez, assim, sentado no ensaio, né? Assistindo o ensaio, aquele quartinho pequeno, assim, aí chegou três amigos do João, os caras passando na minha frente pra sentar no outro lado, os três armados, assim, cara. É, cara? Atrás da calça, assim, os três armados, assim, sentando no ensaio, curtindo o ensaio, assim, desesperado, caralho. E eu gostei. Tudo ali, tu desconhece, mas. Mano. É. Os caras tinham tudo nome de bicho, era o ganso, o pato, a vaca, né, Puta, era muito engraçado o cara ali, cara, né. Bom, o cara tá falando de outra jam histórica aqui, né, o Marcelo Veloso Lopes, Jello Biafra, velho, puta que pariu. Eu foi tava foda. Falando isso com o Johan, cara, na verdade, lá do Rio de Janeiro, em 92, o clima do Rio de Janeiro tava absurdamente maravilhoso, né, mano, tava um monte de coisa rolando. A gente tocou no Circo Voador e depois no Aeroanta aqui em São Paulo, né? Eu, o Igor, com você, o João. O João e o Jabá. E o Ratos, né? O Ratos. O Jabá no baixo, o João na outra guitarra. O Igor na bateria. E o Jello Biafra no vocal, cara. Aquilo foi histórico demais, cara. Jello Biafra. Fala aí da história do Jello Biafra e o Renato Russo aí, mano, que você fez o desenho depois no camarim lá. Foi maravilhoso. O Jello, ele não queria que divulgasse o nome, né, meu, que era, né, que ia tocar no Rio de Janeiro e aqui em São Paulo. Só que chegou lá no Rio de Janeiro, tinha assim, Jello Biafra e Ministry! saca, ele ficou puto, velho, falou, não vou mais tocar nessa merda, né? E sumiu. Sumiu, cara. E o Circo Voador lotado, esperando o cara não vinha, cara, tá ligado, meu? Aí, conversa, vai achar o cara, o Barcinski, né, que tava na época, que fez um livro, aquele livro lá, O Barulho, ligou pra ele assim, ó, eu só vou lá se eu for tomar banho numa jacuzzi. E o único cara que tinha jacuzzi que nós conhecia era o Renato Russo, cara, olha só que surreal, velho. Que Renato história Russo. Sensacional, né? E ele foi lá na casa do Renato Russo tomar banho de jacuzzi, todo mundo, né? Ai, né? E atrasou tudo por causa que ele tava lá. Né? E eu, mais puto da vida com a estrelada dele, aí eu fiz aquele desenho, né? Que é o Jacuzzi Uberales. Ficou muito legal. Jacuzzi Uberales, cara. Que é o dia que eu tava tomando banho numa tina, a tina de madeira, assim, com o símbolo da Alternative Tentacles. Desenhado. Eu acho assim, que eu cara. Tenho uma foto disso aí. Você tem foto? Essa foto é famosa, todo mundo já viu. A hora que ele entrou no camarim e viu aquele desenhão na parede, ele falou assim: Who did this shit? Ele falou: Yo, pra mim. Yo, pro Pedrão. Yo. Né? Foi muito engraçado, cara. Foi lindo. O que foi, Paulinho? Falei, eu devi. Oi, devido, Pedrão. Posso falar merda, cara? Eu sou gordo, só o gordo me entende. Vocês não me entendem. Ninguém me entende. Só o gordo. Fala do apelido do Paulo aí, no Rádio Esporte, que era o Louquinho SBT, mano. Louquinho SBT, cara, tá ligado? Louquinho ele é até hoje, né? Mas até SBT, hoje. E SBT até hoje também. Você assiste SBT ainda hoje, Paulo? Ah, de vez em quando. Não tem mais os desenhos bons, velho. O SBT era por causa dos desenhos animados, que passava o pica-pau, passava as coisas legais. Então eu assistia a sessão desenho todo dia, cara. Eu quero ter o Bozo e o Sérgio Malandro. Aí se passava aquela hora que era. Aí tinha aquela foto assim, esse é o João Francisco, ele tem 35 anos e todo dia assiste Sessão Desenho. Meu sonho era isso, cara, passar minha foto Sessão Desenho, assim, cara. Sessão Desenho, maravilhoso. Sessão Desenho do SBT, cara.
É, porque começava. Que parece que a Globo tinha mais grana, então começava na Rede Globo os melhores desenhos, e depois que eles terminavam o contrato, parece que ia tudo para o SBT. Eu gostava mais do SBT, eu assistia no SBT. É que no SBT passava assim os pica-pau, né? O Chaves, é, então. Os bagulho mais tosco contigo que a gente então, gosta, cara, né? Então, é coisa. Por isso, cara. Faz parte. Fala aí, você ia falar que o Paulo foi aí à tarde gravar seu programa e depois não queria ir embora. O que aconteceu aí, mano? Cara, a gente não bebe pouco aqui, né? Mal bebe, cara. Ele chegou aqui, nós começamos a beber, velho. Passamos o dia inteiro, ele tomou umas 70 cervejas, cara. Falou, eu, ele e a Bibi que não bebe. Velho. Falou, o Paulo é um puta de um perigo, aí, velho. Ele filho da puta, mano. Ele chegou aqui 11 da manhã, era 11 da noite, ele não tava sentado na sala, que assim, falando bosta, cara. Desenvolvendo e foi relembrando as coisas antigas, aí fudeu, né? Que convidado indigesto, que indigesto. Eu quase fui lá e pus a vassoura atrás da porta, assim, tá ligado? Ele pôs a vassoura atrás da porta pra visita ir embora, cara. Só faltava ele pedir os espetinhos de carne, assim, pra chegar, né, pra comer. Tipo o Eloy. O Eloy Casagrande, a gente gravando o disco lá no Ross Robinson. Ross vegetariano, vegano pra caralho. O Eloy compra uns negócios de bacon gigantesco, assim, mano. Faz no café da manhã em casa inteira, cheirando bacon. Pô, o Ross chega assim na cozinha e fala: Ô, Eloy, I don't mind, né? Não importa que você come bacon, mas, porra, né? Vai com calma, mano. Eu sou vegetariano aqui, velho. Mas é legal, cara, porque, mano, quando a gente junta mesmo, não tem jeito, né, cara? A gente já passou tanta coisa junto, velho, de coisa boa, de coisa ruim, né, mano? A gente era junto, você e o Max eram praticamente irmãos, assim, né? Vocês quase moraram junto ali, Vânia e tudo mais, e aconteceu o que aconteceu com banda. E era uma coisa tão junta que todo mundo sofreu com isso, né, mano? Mesmo quem não é da banda, quem não trabalhava com a banda, como vocês, por exemplo, como holds ou fãs, né, mano? Então é muito doido isso, porque a gente sempre lembra de fatores importantes, assim, né? E a nossa história tá muito junta, assim, né, mano, das coisas. Eu sofri pra caralho, que foi mais ou menos na mesma época que o Chico Sainz morreu, não foi? 96, assim, não foi aquela época, assim, cara. O Chico Sainz morreu em 97, eu acho. Né? E eu fiquei, assim, aqui, esse cara aqui, o Renan Moro Santos Fernandes. É. Ele aqui, ó, eu disse com a Gance, foi realmente uma indireta, aquela música Reza? Não foi, Reza. Cara. É. Não foi indireta, porque assim. Nada a ver, é. Eu, Inocêncio da Silva, né? O Andrés, o Gordo, quer cantar no disco? Lógico, né, meu? Lógico que eu quero, né, cara? Vou cantar, meu, né? Ah, faz uma letra aí em português do que você quer. Aí eu falei, dá um tema. Aí o Andrés, Reza. Aí eu fiz aquela puta letra. A coincidência aí. É verdade, é. É. A coincidência aí, cara, é que o Max, cara, tava todo engajado lá no, nas macumbas mirabolantes, esotérica dele, cara. Ele tava no auge desse lance aí, né? É, ele ficava assim, tipo, adorando uns altar muito louco, assim, cara, que saca que tinha Preto Velho, Palmeiras, Chico Sainz. Ô, velho, na turnê do Lampião. Roots. O Paulo vai lembrar disso, na turnê do Roots, naquela última parte, assim, que a gente fez, não sei o quê. A gente tinha que parar entre uma cidade e outra em igreja, velho, pra ele descer, pra ele fazer uns negócios dele lá, voltar e pegar a estrada de novo. Fizemos isso algumas vezes, cara, sacou? Não sei se o Paulo lembra disso, mas eu lembro umas duas vezes que teve que fazer isso, mano. Ele tava realmente muito além do negócio, né? A fama, né, e o que tava acontecendo com Sepultura na época, que não foi, foi uma coisa muito gigantesca, tava afetando a cabeça do cara. Falou, muito. E a nossa amiga Glória lá, ainda no chaveco nele, falou, achando que ele era o guru, o Ozzy Osbourne, o Bob Marley, tá ligado? O cara pirou do jeito, velho, assim, cara, saca, meu? Que porra, meu. Infelizmente, cara, porque eu amava aquele filho da puta, tá ligado, meu? Não, todos nós, cara, pô, a gente criou um negócio tudo junto, pô. Você lembra como a gente era, né, mano? Era muito natural, cara, a gente não tinha... Sei lá, a gente não forçava barra pra ser amigo, pra ser não sei o quê. Era uma coisa tão natural, velho, né? Acontecia como acontece agora, assim. Sempre foi assim, né, mano? E de repente ele começou a pirar, a ter camarim separado, aí viajar separado e o caralho. Ele entrou muito nesse lance do American Idol, né? Do jeito meio americano de ver né? Aquela coisa de ser rockstar e tudo mais. E infelizmente isso atrapalhou demais, né? Não somente a banda, mas... A relação que ele tinha com muita gente aqui no Brasil, né?
Foda, velho, foda, cara, né? E assim, eu lembro dele, assim, ele começou a mudar no Roots, quando teve aqueles shows que eu participei, cantando, ó, acho que Crucificados, não sei, cara, ele já tava esquisitão. Sim. Lá, cara. É. Tava esquisitaço, cara. Ele só falava em inglês, saca, mano? esse é o primeiro sintoma, cara, quando você vê que o cara já tá assim, ó. Ah, esqueci a minha própria língua, não sei o que, tipo, sabe? Você, acaba tomar no cu, meu. É, saca, vai se meu. Fuder, mano. Suck my dick, mano. Bless me, Aina. Bless me, Aina. É. Porra, mas, velho. Enfim, cara. E é legal que eu lembro que a gente ia pro ensaio, naquela época, principalmente o Beneath the Remains, enquanto o Paulo ficava assistindo o SBT lá na casa dele, a gente ficava ensaiando. A gente ficava ensaiando lá no muquifo do Paulo lá, eu, o Max e o Igor fazendo Beneath the Remains. E eu falei isso pro Gordo, falei, mano, a gente sempre assim, puta, o Gordo vai pirar nessa música. Quanto mais rápida a música, Beneath the Remains, a música Beneath the Remains, foi feita, a culpa é sua, basicamente. A Rise, entendeu? Cara, a Rise. A Rise também, mas a Beneath the Remains quando vocês estavam fazendo a Rise, compondo a Rise, acho que não sei se era no Quorum ou naquele outro estúdio lá do... Da 864 lá. Outro 864, eu tava lá no estúdio, né? Sim. Aí tinha uma parte que a parte uma parte ali que tava mó dúvida, né? Não sei o que, cara. Aí eu falei, ó, eu entrei no guarda, eu falei, ó, posso dar um palpite? Daquele outro jeito é melhor. Qual jeito? Aquele pé, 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 parece que engata uma marcha ré, tá ligado? Na música, né? Pé, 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 né? O riff muda, assim, cara, né? Sim, sim. Eu falei, ah, esse jeito é mais legal, cara. Aí ficou do jeito que eu pedi pra vocês, cara. É mó legal eu saber disso, tá ligado? Eu sei disso. Eu não lembro. Ele só fica sentando além em mim, mas ele contou porque eu não tocava ali na guerra, porque só, era um baguinho Giannini com três entradas. Aí sobrava pra ele. Aí eu não tinha onde enfiar o baixo. Mano, é verdade, é um negócio Giannini que enfiava tudo ali, vocal, guitarra, baixo. Era tudo, era um baguinho, aquele baguinho, aquele famoso baguinho de 50 que tinha o reverb. Bom, e tinha três entradas, era instrumento, microfone e alguma coisa. Aí entrava um microfone, uma guitarra, e era mais o que eu não lembrava, e sobrava eu, ficava lá igual otário. Com o instrumento desligado, pra ela se fuder também, ó. A primeira vez que eu vi o ensaio de Sepultura, eu achava a Sepultura uma bosta, né, cara? Que a gente gostava de thrash metal, né? Gostava de English Dogs, velho. Que é o maior bagulho pirulito, assim, né? Tocava pra caralho, mano. É, e o Sepultura, os discos eram ruins, cara. Era uma bicicletinha, tá ligado? A gravação ruim, ela pisca-pisca-pisca-pisca, pum-pum, pisca-pisca-pisca. Né? Fazer pisca-pisca, até hoje eu odeio quem faz pisca-pisca, velho. Só que eu acho uma bosta, velho. Também baterista tem que dobrar. É lombardo. Só quando a velocidade não permite que o cara pode fazer pisca-pisca, tá ligado? Mas se dá pra dobrar o chimbal, thrash metal, velho. Thrash metal é aquilo, cara. Né? E eu achava muito tosco, cara. E quando eu vi o ensaio lá em 86, na casa do Paulo, cara, falou, meu, eu fiquei de boca aberta, porque era muito bom, cara. É uma pancadaria. Aqueles moleque podre, tudo rasgado, tudo pintado à mão, as coisas, muito do it yourself, cara. Eu vou te falar, a primeira vez que eu fui na casa do Paulo lá ver o ensaio do Sepultura, eu fiquei impressionado também, cara. É, impressionado, cara. Como que os caras conseguem fazer um som com esse equipamento aqui, mano? Era muito, era um sangue no zóio, assim, sabe? Uma atitude que no ABC, por exemplo, eu não via nas bandas, não via na galera, entendeu? De querer fazer o negócio acontecer mesmo, não importa se... A gente tá com um teco de, sei lá, de vassoura aqui pra segurar o prato, sabe, mano? E o negócio, porra, eu tocava com o Oswaldinho e o Fábio Bonatelli, o Fabinho, que eram dois milionários, cara. Os caras tinham uma Yamaha. Aliás, nós usamos a Yamaha do Oswaldinho pra gravar o Esquizofrenia, né, meu? Oswaldinho, lembra? Oswaldinho, é Yamaha Batera, aquela bateria Yamaha. Batera. Yamaha azul escura, né? Maravilhosa, aquela bateria. Maravilhosa, cara, pode crer. Então, mano, quando eu vi aquilo, assim, eu falei, caralho, cara, que foda, né? Era muito tight. E, mano, o pessoal do Mutileito, né? Do Holocausto, a galera tudo muito unida ali, mano. É muito legal, velho. Não, a cena de BH era maravilhosa, cara, tá ligado? Era muito legal essa época. Eu tenho saudade, cara. Tá? Isso aí meio que se perdeu, né, com o tempo, né, cara? Né? Perdeu. Eu acho que depois que o Sepultura saiu de lá pra São Paulo. Meio que o pessoal meio que ficou ruim das pernas na cena lá, né, meu? Mas o Gordo, não, foi. Fala, mano. Se você quiser fazer um reunion aqui, eu resgato os velhos tudo e trago aqui pra casa, a gente encontra todo mundo. Pode ficar tranquilo, velho. Eu trago todo mundo. Mas foi um lance doido, porque, mano, quando eu fui pra Belo Horizonte, saindo de São Paulo,
Teve uma galera que foi, o CM, né? Entrou no Mutilator, mudou pra BH. É verdade, verdade. O Cocama, lembra do Cocama, mano? Também, de Santo André, foi pra BH, enfim. Teve aquela, aquele... Aí depois, quando voltou... Você esqueceu do amigo do Gordo, ó. Vou dar um hint. Que amigo que do Gordo? Olha o Zóio, velho. Quem que é esse, cara? Zóio? Filha da puta! Eu vi esse cara, velho. Eu odeio. Olha o Zóio, peraí, ó. Eu só vi um. Só tava dormindo um. Esse, até hoje, cara, se eu trombar esse cara, eu deixo ele, pô, eu vou arrancar a cabeça dele fora, cara. Foi que é isso, Gordo? Você não pode ter rancor no coração desse jeito. Olha a pergunta de quem é a pergunta. Lembra de quando fomos buscar a bateria de São Bernardo? Pra... É isso aí mesmo, esse aí é o Bibica. Falamos a história do Bibica, ele apareceu aí. Lembra a voz dele. Lembra quando fomos buscar a bateria de São Bernardo? Levamos de cometa? Você tá com grana aí? Ó, nós vamos fazer uma com o Bibica também aqui, viu, mano? O Bibica tem história pra caralho. Ah, eu vi. É demais, você, cara. Kishimoto também, né? Muito bom, cara. Kishimoto é um arquivo legal também de Sepultura. A gente vai armar com eles aí. Mas, mano, essa história mesmo, cara. Nós fomos pegar a bateria em São Bernardo, que o Oswaldinho, ele era da minha banda antes de eu entrar no Sepultura, né? O Esfinge, nós começamos banda de escola, assim, né? Tocando desde Whitesnake, Twisted Sister até Venom, né? E aí depois mudou o nome para Pestilence, né? O Oswaldinho ficou um tempo, depois ele acabou parando de tocar. Mas ele tinha uma bateria, assim, maravilhosa, Yamaha preta, né? E a gente pegou essa bateria para gravar Esquizofrenia. Eu falei até no Storyteller, né, da quarta-feira, que a gente procurou pegar o melhor equipamento possível, né, Paulo? Lembra lá que o combo da Márcia, acho que foi o Cláudio do Overdose, né, que emprestou e tudo. O Cláudio, depois, porra, a gente pegou a melhor bateria que a gente podia ter, o Oswaldinho, né, porra, foi mestre, né, emprestar bateria e tudo. E, mano, eu lembro que nós a gente tinha uma palheta da Fender, e eu e o Max usamos a mesma palheta pra gravar o disco inteiro. Caralho. eu tenho essa palheta guardada. Você tem ainda a Ibanez Azul Clara, meu? Não tenho, não. Cara. Porra, velho! Cara, eu lembro quando o Max comprou, quer dizer, o Max comprou com a, né, com a banda da grana que, com a grana da banda, né, que tinha ali, ele fez um rolo, não sei que rolo que ele fez lá, que o cara apareceu com aquela guitarra lá na Dores do Indaiá, e, mano, a gente usou aquela guitarra justamente pra gravar o Esquizofrenia. Esquizofrenia, é mais um momento de que a gente investiu, né, no disco pra ter o negócio. E usamos essa guitarra no Mambembe, já. Acho que foi a primeira vez que a gente usou, foi naquele Mambembe, onde a gente tirou as fotos que foram usadas para Esquizofrenia. E esse show desse Mambembe foi aquele show lá do Ratos, aquele show histórico que a gente tava com medo dos caras. Acho que foi umas 200 pessoas, cara, corajosas, cara. Exatamente. Mas os carecas passaram lá mesmo e deram um. Bom, balançou o Mambembe lá que os caras passaram, né? Lembra disso aí? Quebraram o carro, mano, na frente. Os caras foram lá, cara. Puta, mano, foi foda, cara. Mas um show rolou. O show rolou, o show aconteceu. A gente. E aí, enfim, essa guitarra fez a estreia dela lá. Logo em seguida a gente gravou Esquizofrenia e tudo. Já tinha sido gravado, enfim. E aí ela faz parte. Depois o Max vendeu ela. E o dinheiro deve ter ficado pra ele, com certeza. Cara, mas essa guitarra aí é histórica, viu, cara? Essa guitarra é foda, cara. Muito foda. Aqui o Bibica de novo. Eu fui buscar essa guitarra em São Paulo. Eu fui buscar essa guitarra em São Paulo. Ó, apesar de ser o Bibica, ele é pau pra toda obra, o Bibica. Bibica é foda, cara. O Bibica é ele foda, realmente... velho. Realmente ele fez de tudo na banda. Fez de tudo. Eu aguento Bibica por uns 3 dias só. Depois fica chato, eu não aguento mais. Três dias você tá bem. Três dias tá bem. Tá bem, né? Tem uma galera aqui, que tem muita gente fã novo do Sepultura que não sabe quem é o Bibica, tá ligado? Tem muita gente perguntando aqui quem é o Bibica. Tá. Acha uma foto dele e posta aí, velho. Não, pelo amor de Deus, ninguém merece.
Não, o Bibica, não, ele é tira, o meu hold de guitarra, o Silvio Gomes, né? O Silvio de Oliveira Gomes que postou a foto, o apelido dele é Bibica, entre tantos outros que ele tem, né, mano? E... Tá, vocês estão aí ainda? Eu tá aí? Uai. Eu tô. Ah, então, e o Silvio, ele foi meu primeiro hold quando a gente começou a viajar o mundo e tudo, e ficou comigo durante muitos anos, meu. Sei lá quantos anos. Cara, eu sou fã do Bibica, que é um dos melhores contadores de história que tem no mundo, cara. Ele conta a história com ele mesmo, cara. Eu adoro. Ele tem uma memória desgraçada também. Desgraçada. Uma memória desgraçada. Lembra de tudo. Puta cara, ele é muito, como se diz, trabalhador. É competente, cara. Ele é muito competente. É chato e competente, cara. Cara, eu vou te falar, no primeiro show do Bibica foi numa turnê americana, onde a gente tinha um crew que veio do Sacred Reich, né? Não só a empresária como a Glória, mas o Guri, o Nino, o Leo, né? Toda aquela galera de Phoenix. Olha o Bibica aí. Toda aquela galera de Phoenix. Essa foto é boa. E o... Quem que é a menina do lado? Vai se fuder, mano. Que é a moça. É aquela que casou com o gordo lá, que usou o vestido de noiva. Lá. E, mano, o que eu tava falando mesmo? Esqueci agora. Do bebê, cara. Do bebê. E aí, mano, o primeiro show do Bibica, mano, ele não sabia afinar uma guitarra, ele não sabia o que era amplificador. Eu lembro dele pegar as caixas e o Guri já dando as primeiras instruções, assim, né? E desde então, mano, porra, hoje ele é um expert como é que se fala? De loadout, de loading de grandes estádios, né? Logística. O Bibica sempre foi o cara que... Logística, exatamente. De ver um equipamento e ver o local que tem que botar o equipamento, mano. O melhor que eu já vi, assim, de Tetris. É um excelente, né, profissional. Muito competente. E aí ele saiu do Sepultura e foi trabalhar em outros lances, em grandes festivais. Trabalhou muito no Rock in Rio também e tudo. E hoje ele trabalha... também nesse ramo, mas em outros países. Aí foi até parar de trabalhar. O último trampo dele foi na Arábia Saudita, fazendo corrida de camelo pro rei. Olha só o trampo do cara, velho. O cara vai pra Arábia Saudita, fica lá tipo 3-4 meses, saca? E ganha uma grana e volta, e aí vai vivendo. Muito foda. É isso aí, mano. O que que o Flávio Canuto? Ô, Bruno, você vai chamar aí a Sepultura ou não, mano? Vai ser agora? Em 10 minutinhos, mas vocês que mandam aí. Ah, desculpa aí, não, só. A internet tá. A galera tá. O diretor do Big Brother aí, deixa o diretor conduzir o negócio. O Flávio Canuto tá perguntando qual foi o maior show com os Ratos de Sepultura. O que eu me lembro, um show lindo, foi os Ratos de Sepultura no Circo Voador, que um dia a gente abriu e um dia o Sepultura abriu. Lembra disso aí? Que a gente ficou hospedado no, na Laranjeiras, numa escola, assim, cara. Nossa, é verdade, cara. Puta, eu lembro disso aí. No alojamento, é verdade, estudante, né? Eu lembro. Foi muito louco isso aí, cara. Foi um dos primeiros shows, cara. Puta, foi foda esse show. Foi esse que o Carlos Vândalo do Dorsal pulou, assim, e quebrou quase o pescoço ou não? Não, esse acho que foi o show do lançamento do Esquizofrenia. Lembra, Paulinho? Lembro. O Carlinhos Vândalo ficou muito louco. Foi o dia que ele se transformou. A gente começou a tocar Symptom of the Universe, do Black Sabbath, que a gente fazia a versão lá. E ele pirou assim, mano, e pulou, e a galera abriu, né? E ele caiu no chão. Desmaiou, filha da puta. Que foda, cara. Foi bem diferente quando o Gentil fez a mesma coisa aqui no DCE da Católica em Belo Horizonte. Ele arrastou um 50 com ele. Mas, Gordo, a gente fez aqui, mano, uns Olímpia históricos juntos também, mano. Sepultura e Ratos de Porão. Não fez Olímpia? Não foi com o Ratos ou foi eu que participei? Não me lembro, cara. Não me lembro. Foi com o Ratos. Vocês não abriram no Olímpia, cara? Sepultura? Eu acho que teve na turnê do Roots. Desculpa atrapalhar aí, mas acho que foi na turnê do Roots. Teve o Ratos, sim. Roots, okay, hoje em dia, é um dessas aí, mano. É verdade, é verdade. Foi maior. Aqueles do Olímpia foi foda, mano. Cara, eu lembro que assim, o show de vocês, cara, tinha uma aparelhagem que eu assim, nunca vi na minha vida, né? Que ele tava profissional. E o grave, o
que tinha na, o subwoofer, cara, que tinha no chão do palco, dá pra ficar de pé em cima do grave, cara, flutuando em cima do grave. E tão pesado e tão perfeito que o bagulho era, cara. Era muito foda, cara. E o Nino fazendo som era um absurdo, velho. O Nino Notaro, que era o nosso soundman, Deus finado, né? Ele fazia um som assim, cara, que, meu, eu lembro da gente na Holanda, em 1990, nossa primeira turnê ali, quando a gente foi tocar no Dynamo, a gente fez alguns outros shows, e a gente foi assistir o show do Forbidden, e a gente, foi a primeira vez lá, conheci o Paul Bostaff, né, e a galera do Forbidden, e o Nino trabalhava com o Forbidden. Eu assisti a passagem de som do Forbidden e falei, caralho, velho, de onde tá? Meu, é melhor no CD o negócio, cara. Tava impressionante o som, velho. E aí, a partir dali, ele começou a trabalhar com a gente. E ficou com a gente até depois que o Max saiu e tudo. Mas, infelizmente, o Nino, ele era um viciado em heroína. Tinha um problema com alcoolismo muito sério. Então, ele tinha altos e baixos. Assim, também era um profissional excelente, sem dúvida nenhuma. O cara sempre tava ali, mão firme. E, meu, era um profissional foda, mas ele tinha esse lado pessoal dele que, infelizmente, ele morreu de uma maneira muito deprimente, né? Assim, com cirrose e tudo mais. E foi muito triste, né? Ver. E a gente acompanhou muito, né? Porra, eu e o Paulo, puta, a gente teve a nossa fase aí de fazer altas merda. E o Gordo também nem se fala, não vamos nem começar, né, mano? Mas, mano, e o Nino, cara, o Nino, ele, vê, a gente sabia que o final dele ia ser aquele. Paulinho, fala aí. Sim, isso já estava meio previsto, né? Mas o Gordo, pô, eu tenho que falar, mano, as nossas mulheres, cara, tem um fator muito importante em salvar nossas vidas nesse aspecto, entendeu? Sim, apesar de o Paulo não ser casado e tudo, ele tem família, ele tem uma estrutura de amigos e tudo, que, mano, e o Nino não, o Nino era um cara muito solitário, cara, ele tinha uma irmã só, era um cara muito complicado e realmente, cara, não ter essa base, você realmente se perde, né, num sistema completamente, num vagão sem freio, né, mano, e era um cara, porra, que a gente amava muito, né, cara, era muito, muito triste, assim, o jeito de que ele foi, né. Cara, se eu fosse sozinho, eu já tinha ido pro saco já também, cara, tá ligado? Não, com certeza, mas, porra, olha as fases que a gente já passou, cara, tem umas fases que se não tem um lado forte do lado, você vai, não tem nem como, mano. Eu quase fui. A pior fase minha, do fundo do poço, foi aquela fase do techno, né? Do clubber, né? Sim. Que ali a gente aprendeu por A mais B que dava pra misturar um monte de droga e não morria com um monte de droga misturada. Aí misturava tudo e ficava 3, 4 dias acordado, aquela coisa assim, cara, né? E foi até um dia que eu me dei uma overdose e eu quase empacotei, né, meu? E fui com heroína também. É. Total. É. Já era, passou. Total, mas é isso, estamos aqui Mas a gente relembra, né, esses caras que foram importantes na nossa história, né, cara? Pô, a gente tem esses shows aí do Hollywood Rock, que o Gordo participou, que teve até uma pergunta aí também, o João também entrou com a gente, tocar da Crucificados pelo Sistema, né? Era o Nino fazendo som lá, e pô, você vê, o Paulo tem muita coisa gravada dessa época, né, de VHS, assim, de coisa de frente do PA na mesa de som, assim, e o som é realmente absurdo, cara. Puta, uma coisa assim que... O Liu morreu também, né? O Liu. Liu Mooney também. Liu Mooney morreu também. Ele teve um AVC. É, os caras eram muito loucos. Era muito louco, cara. É. O Elton Pontes está perguntando, o RTP já gravou algum cover de Sepultura. Biotech, acho, né? Que foi Biotech da perna podre lá, do índio comendo a perna. Carniceria lá. É, não é que não é carniceria. Lá, eu acho do caralho, velho. Não, Carniceria, eu esqueci o nome do disco. Guerra Civil Canibal. E é isso mesmo, Guerra Civil Canibal, cara, é isso mesmo. Eu falei Carniceria porque o cara tá comendo um teco de carne ali na capa. É, até a perna de um. O cara tá comendo a perna de um cristão. O cara é muçulmano lá da Indonésia, ele tá comendo a perna de um cristão, cara. É, pra ir pro céu? Não sei, cara. Demais aquela foto, cara. A Patrícia falou aí que o bebê quer ser padrinho de casamento. Patrícia aqui, você que bica é padrinho de casamento também, exatamente. Puta que pariu, cara. Olha a merda. Bibica é padrinho de casamento. Bibica é meu padrinho de casamento e o Paulo é padrinho da minha primeira filha, da Júlia, mano. Oh, mas vai, pergunta pra Júlia se eu não sou um padrinho legal. Isso aí eu não sei escolher padrinho, tá foda. Cara, e a festa, o André, de casamento sua, que foi mó doideira, cara? Puta, foi a coisa mais linda, velho.
Eu cheguei pro garçom, falei, garçom, eu falei pro garçom naquelas mesas assim, cara. Eu falei, dá pra você trazer uma tesoura pra mim, por favor? Aí o garçom foi, trouxe a tesoura na bandeja, assim. Eu peguei, tirei a cartela de ácido, comecei a cortar os ácidos, assim, distribuir pra galera, assim, cara. Na cara dura, cara. E dá teco nos pratos, pratão, assim, de rango, assim, ó. Nossa. Mó puta, cara. O casamento do alemão, eu finalizei a noite, eu e o pai dele na cozinha tomando uísque. Eu, Siegfried Kisser. Não, teve, ó, no meu casamento, teve Ratos de Porão, teve Metallica, Faith No More e Sepultura, no palco, tudo ao mesmo tempo. Tava lá o Billy Good, o Jason Newsted, vocês. Teve porradaria. Eu tô tocando sambão, surdo. Teve porradaria entre os meus amigos, o João, o Marcelo. Foi maravilhoso. A minha sogra entortou a canela, sei lá, entorceu o tornozelo no começo da festa, ficou a festa inteira mancando. Teve garçom completamente bêbado, tomou a garrafa de uísque sozinho, servindo assim, mano. Caralho. E tudo isso acontecendo, música, som, e foi do caralho, mano. Foi realmente uma... Foi uma das melhores festas da minha vida, cara. Você sabe o que eu lembro também, cara? Eu lembro, assim, o Max já tava meio cuzão nessa época já, né, cara? Eu lembro conversando com ele, assim, não sei o quê, cara. E a Glória, assim, ó. Tipo, longe, tipo, vem aqui. Sai desse menino. Excuse me. Aí saiu, foi assim, e ficou o tempo inteiro lá e não voltou mais pra conversar. Falei, olha, o cara que tá estranhão, cara. Estavam meio tight, assim, né? Porque foi a família inteira lá da Glória. Foram os meninos, tava todo mundo lá, mano. E realmente, ela não deixou, né? Porque, pô, tinha muita gente ali que o Max, ou a gente mesmo, não via há muito tempo. Né? Uma festa de casamento, você reúne ali uma galera. Tem uma foto da minha primeira banda lá com os Valdinho, o Esfinge, foi todo mundo e tudo. E realmente ele ficou meio preso ali, mas uma pena pra ele, né? Porque a gente curtiu pra caralho, foda-se. É. Ó, fazer o quê? Vou dar um recado aqui enquanto vocês tomam uma água pra galera que tá acessando. Peraí, que eu tô. Vou pegar uma água ali mesmo. Charles Gavan do Titãs, ex-Titãs, acabou de mandar um recado, perguntou se a gente tá ao vivo. Acabei de mandar um recado para ele entrar aqui. Já aproveita e chama para a próxima live também. Não, ele tá aqui. Já o link. Eu vou ter que sair daqui a pouco, porque eu tenho uma outra live agora para fazer, às 5 horas, com o cara do Surra, meu. Aí espera então que a gente corra aqui um pouquinho e deixa para dar o recado da Sepultura no fim? Ou... Pode ser, claro. Boa. É. Então, vou colocando umas perguntas aí para vocês, uns comentários, porque, meu, tá muita gente falando aqui, muita gente mesmo. Beleza. Manda ver aí. O que vocês querem saber, crianças? Criançada. Quem são os caras mais malas do metal? Não sei, cara, deve ser aqueles... Quem são os mais malas do metal, cara? Paulo Xisto, cara. Mala pra caralho. Não, o Paulo é legal. O Paulo é meu amigo, velho. Borra meu amigo, cara. Caralho. Tira foto com a galera, não assina nada. É mesmo, cuzão? O Paulo, ele dá mão de Paul Stanley pra todo mundo, mano. Filho da puta. Pô, mão mole. Mão de Maria mole. Mão de ectoplasma. Ah, vai se fuder, Paulo. Mão de Maria mole, cara. Que isso, cara? Ele tomou uma mão mole do Paul Stanley lá no... Em 98, pra Los Angeles lá. Prendeu. Ele viu o Paul Stanley lá longe, assim. Caralho, olha o Paul Stanley. Ele foi correndo lá. Foi lá, tomou uma mão mole, assim, uma cara do outro lado, assim. Saiu, pau no cu. A gente tocou com o Suicide o ano passado na Espanha, lá, cara. E o Boca foi tirar uma foto com o Lombardo, né? E aí ele tirou a foto, assim, aí o Lombardo deu a mão pro Boca, assim, o Boca pegou, saiu, deixou. Lombardo no Vasco. Puta que merda. Grande Lombardo, caralho. O Boca deixou o David Lombardo no vácuo, velho. Quá, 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 rachando o bico. Aí da outra vez ele trombou com o David Lombardo de novo. Ele foi falar com o David Lombardo. Que o David Lombardo tem uma gravadora, né? Ele chegou e falou: eu sou do Ratos de Porão, nós tocamos junto, tal, em Barcelona, tal. Aí o David Lombardo, I don't remember. Tá vendo? Tá vendo? Você deixou o David Lombardo no vácuo, cara? Ele descontou, cara. Né? Pagou na mesma moeda pra você, cara. Bem feito, cara. Gordão, rapidinho, fala aí do sarcófago, mano. Sarcófago Projeto SP. Eu não tenho que
falar muito, cara. O sarcófago. Não, na verdade, assim, a gente fez essas pazes, né, mano? Não tem nada a ver mais. O Paulo tá ligado, a gente tem contato e tudo. Eu não fiz paz porra nenhuma. Eu quero que esses caras se fodam, velho, tá ligado? Esses bolsominions do caralho aí. A gente. Eu falo. Ó, na verdade, o Zé. A gente fala com. O Zéder, não é com todo mundo, porque o Wagner eu nunca conheci, na verdade. Nem sei quem que é. Pessoalmente, eu nunca vi o Wagner. O Zéder tá no nosso grupo aqui dos guitarristas de Belo Horizonte, que eu sou o baixista que tô no meio, não sei porquê, mas tô lá. Eu também nem conheci os caras, quer dizer, eu na tretinha ali, entre Sepultura e Sarcófago, eu tava no rolo porque eu era do amigo de vocês e não era amigo deles. Óbvio, é. Então foda-se, mas eu não conheci os caras. Aí teve o show do RI, que o Ratos ia abrir. E não sei qual cargas d'água do cu do Valsir, cara, aquele, acho que o João Eduardo Chaveco, ele trocou na última hora pro Sarcófago. Aí, como tinha acontecido uma treta aí, eu lembro desse show de lançamento do Esquizofrenia, o Wagner, no pescoço, não sei de quem, jogando gelo em mim, assim, ó. E no microfone eu falei, ó, você vai lá pra São Paulo, você vai morrer, cara, tá? Você para. Aí juntou o útil ao agradável, cara, tá ligado? Juntou eles pegaram nosso lugar no DRI. E ainda jogou gelo em mim e falou, meu, nós vamos zoar, cara, vamos zoar. Jogou gelo em mim, isso do caralho. Mas assim, foi uma treta bizarra, tá ligado? Meu, deu um tabete na cara, um deles tocava, era daqui de São Paulo, não sei se é um guitarrista, não sei quem que era o cara, cara. E o cara tava uma roda, assim, tinha no camarim, tava uma choradeira, cara. Os caras achavam que ia morrer, porque o Jabá tava armado, né? Nossa! E os caras tava chorando, as minas chorando, aí o cara saiu tremendo, assim, falou, eu considero só o João e o Jabá do Rato de Porão, esse gordo aí, do meu lado, velho. Aí eu falei, nossa. O quê? Deu um tapão na cara do cara, velho. Aí começou uma briga. Aí já chegou um segurança e me levaram embora, assim, cara. Os caras me pelos braços, me solta. E o pau comendo lá, cara. O pau ficou comendo lá atrás, cara. Rujão, Jabá. Aí saiu o Didi Very Crazy dando correntada. Aí tomaram a corrente dele, encheram de correntada. Não é Didi, não. Eduardo, Dudu. Eu não sei quem é quem lá, cara. Aí a hora que eu voltei, tava os caras batendo no Wagner, no dentro do ônibus do DRI, assim, na corrente, assim, ó. E os caras subindo aquelas grades, assim, e pularam pro outro lado, assim, ó. Pá, né? E sobrou só o Didi Very Crazy com a gente, o cara com o cu na mão, assim. Eu não sei quem é quem, o Paulo. Saca, meu, na verdade. Didi dos Trapalhões, caralho. Dudu Very Crazy? É, porque o nome dele é Eduardo. Ué, e do Overkill, é Dudu? É o Dudu Verne? Dudu Verne. E aí, assim, foi um bagulho meio doido, assim, saca? Ninguém sabe, não, na real, eu nem conheço os caras, na verdade, tá ligado? E a gente achava o Sarcófago uma bosta, cara, mas assim, os caras foram pioneiros de uma parada, assim, cara, que influenciou toda essa geração de black metal. Obrigado, velho, você fala com essas bandas lá de cima, o Gorgoroth, esses caras assim, né? É, os caras falam, mano, Sarcófago e toda aquela cena de Belo Horizonte, Holocausto, Mutilou e tudo, mano. Foi por causa deles que a gente tem isso aqui hoje lá. Os caras admitiram eles mesmos, né? Falando. E assim, aí eu falei, não, eu vou escutar, né, de novo, né? Isso é legal, cara. Aí eu escutei o Warfare Noise e aí eu comecei a achar legal o Sarcófago, assim, cara. Porque eu já tô acostumado com as barulheiras, porque eu curto grind, né, cara? Não, eu gosto de duas coisas, eu gosto de punk rock 77, gosto de thrash metal e gosto de grind, cara. Ligado? Grindeira, assim, cara. Então, saca, meu? Eu tava mais acostumado, comecei a achar legal, sabe? Tem uns puta Sarcófago, uns puta disco foda, tá ligado, cara? Saca, então, deixa eu abrir um parênteses, você sabe que o Zéder, eu falo com o Zéder até hoje, o Zéder é meu amigo e a gente se muito tempo separado, o Zéder que me colocou no meio do Sepultura, foi por causa dele que eu conheci o Sepultura. É mesmo? É mesmo. Sarcófago é bom demais. Tipo que esse cara... Que esbicho. Olha o Thiago Sonho aqui. Qual que é o disco preferido? Ninguém vai entender porra nenhuma.
Meu. Qual o disco favorito de quem? Do Ratos de Porão? Você do Sepultura e a gente do Ratos. Ah, mano, eu gosto do Cada Dia Mais Sujo, mano, porque aquele disco ali a gente tava meio que muito junto ali, né, meu? É, participei muito dali de ver as coisas acontecer. Vocês gravaram em BH também, não foi? E puta, eu curto pra caralho aquele disco, tem Good Memories. Eu gosto do Esquizofrenia, do Beef the Remains, do Arise. Depois o Caos AD eu gosto mais ou menos, e do Roots eu não acho legal. Aí depois, na volta, eu. Olha quem tá aqui. Ô, oh, que tal? Que bien, um besito. Depois, na volta, eu sempre achei uns discos, aqueles. Tem vários discos assim que eu não gosto muito, cara. Mas começou a me chamar a atenção de novo Sepultura, foi no Kairos, que eu acho um puta disco foda, tá ligado? E esses dois últimos aí, que são demais, velho. Esses dois últimos aí, de vocês aí, vocês ultrapassaram fronteiras, subiram para outro patamar de heavy metal, assim, que, sabe, que não existia. É, vocês, assim, agora meio progressivo monstro, tá ligado? Uma coisa muito louca. E eu acho foda, cara. É, caralho. Eu acho foda. Não, pô, do caralho, gordo. Ó, meu, é sensacional. Obrigado aí pela participação, velho. A galera pirou aqui no, nas conversas, a gente também. É, vamos fazer mais aí. Tamo junto sempre. É só me chamar, né? Estamos aqui tudo coçando o saco até virar ferido nessa quarentena do caralho. Vão falar mal de todo mundo aí. Não, tem que falar mal de ninguém, cara, tá ligado? Eu acho que, sei lá, é isso aí, meu. A gente ia falar mal do sarcófago, mas acabamos elogiando os caras, não era? Então, tá vendo? Tá valendo. Tá valendo, cara. E assim, eu também tô fazendo várias lives, eu tenho o Clube do Risco, né? Também. E tá fazendo aí, a vida agora virou live, cara. E agora eu vou fazer uma live com o Surra, que é pro panelaço, né? Programa que vocês participaram. Fala rapidinho aí também do Solidariedade Vegana aí também, que é um projeto sensacional. Sim, eu e a Vivi, né? A gente montou o Solidariedade Vegan, que é pra ajudar as pessoas que estão em situação de rua, né? Porque tem um monte de gente passando fome, cara, né? Então a gente pega, recebe doações, transforma isso em marmitas. Estamos indo a 5 mil marmitas já que a gente distribuiu, já, cara. 5 mil. 7 mil? 7 mil, ele acabou. 7 mil, cara. Ô, Gordo, pode. Sensacional. Em vez de fazer doação de grana, eu posso doar algumas coisas que eu achei aqui em casa que são itens de colecionadores. Aí você faz uma rifa. Aí você dou uns baixos. Dou um de baixo. Aí você tem 200 mil marmitas. Quando já vai na canela, mano. Manda aí, Paulo. Manda pra gente, cara. Manda o Uber entregar aqui em casa. Eu achei umas coisas aqui e tem umas coisas em São Paulo legais, assim, que ninguém tem. Porra, mas faz uma rifinha aí. Faz uma rifa aí arrecada o que você conseguir, manda pau. Aí, ó, tá aqui as informações, né? Siga a Solidariedade Vegan, ajude aí da maneira que possa, você pode, né, mano? E a gente também aqui tá organizando pra gente ter a nossa maneira também de você poder ajudar, doar. A gente tem várias instituições aí que a gente faz parcerias já também, né? Então, vamos aí, o RD Peido também, que é a loja, né, do Ratos de Porão. E vamos participar e vamos ajudar, mano. Esse período de transição pra gente aqui tá foda, da música, principalmente, dos holds, toda a equipe, né, que faz parte de botar uma banda na estrada, de ter uma banda, né. Então, vamos participar aí e juntos somos mais fortes sempre, não é não? Beleza. Galera, eu tenho que ir aí porque eu tenho que fazer uma outra live agora, falou? Obrigado, falou, gordo. Valeu, dá um beijo na família aí. Foi sensacional, velho. Valeu. Beijo em vocês, beijo em todo mundo aí. Até a próxima. Tchau. Valeu, gordão. Ano que vem eu passei pra gente tomar cerveja. Só ano que vem. Uma vez por ano. Falou, Paulo. Tchau. Abraço, gordo. Abraço. Ô, Bruno, pode falar aí da loja, então? Fala aí. Beleza, eu vou falar um pouquinho aqui da loja e eu já chamo vocês pra gente finalizar aqui também, que daqui a pouco tem. Beleza. As... E aí, pessoal, agora eu vou mostrar aqui para vocês, primeiramente para quem está no Brasil, né, a nossa loja, deixa eu colocar aqui onde você encontra, é só acessar sepulquarta, sepultura.com.br/sepulquarta, você tem acesso a todas as lojas do Sepultura, né, no mundo inteiro, e também a programação que a gente tem aqui hoje, né, então começou com o Andreas falando,
live Q&A agora que tá rolando aqui com o Gordo, que rolou com o Gordo. Daqui a pouco tem Sepultura tocando Capital Slavement. E no fim, tem o Storyteller com o Eloy. Mas falando aqui da loja, voltando, você vai aqui pro topo da página, que é o sepultura.com.br/sepulquarta, e escolhe aí a loja da sua região. Então, aqui no Brasil, é a Sepul Store. Que você encontra lá, ó, tem adesivo do Quadra, copo do Quadra, tem a Sepul Coins, que vem com uma bag exclusiva do Quadra também. E tem isso aqui que eu achei muito legal, que é o chaveiro, opa. Olha, tem muita gente acessando o site aqui, ele tá ficando fora, hein? Aí sim. Classe A, mano. Isso aí, galera. Então, sepulstore.com.br, acessem. É... vou mandar aqui também, tem bastante gente de fora também que tá acompanhando. Então, vou mandar aqui o recado para quem tá vindo de fora. So, guys, we just have our live Q&A with João Gordo. And right now, we're gonna talk a little bit about our official web stores, so you just go to, just visit sepultura.com.br/sepulquarta. Then you have all the links to our official web stores. So the first one that we're gonna show you guys here, it's our web store in Europe. Have some exclusive merchandise there, some new t-shirts. Is the Isolation t-shirt. Stay safe, stay in your Quadra, stay home. So that's the our web store in Europe. We also have our official web store for our fans in North America. Show you guys. And here we have like some merchandising from our postponed tour in North America. So that's it. Let's gonna talk a little bit more. I think we can talk a little bit about the song that you guys recorded, right? Sorry? Rebecca, right. I said we can talk a little bit about the song that our fans are about to listen. Yes, definitely. We're going to do the song Capital Enslavement, which, as I was saying on the intro, is the song from our last album, Quadra. It's the fourth song of the album. It's a song that opens the second part of the album, which changed a little bit the atmosphere. It has a little more percussion. And the intro, it was performed by this percussionist from Brazil, Cadu. He's a part of the orchestra of the maestro Renato Zanuto, which arranged and some of the orchestrations and chorals and choirs that we had on the album. And Cadu is doing a special appearance here with us. It's the worldwide premiere of Capital Enslavement that we are performing like that, you know. We never had the chance to put that on stage yet. But yeah, I think it's fun. It's something that, you know, it's a little different, of course, you know, to perform a song like that. But it's great to play new songs nevertheless, you know, to play the new stuff. The album, a lot of people talking about and etc. You know, as you heard here in Portuguese, Gordo was saying a lot of good stuff about the album, and he knows Sepultura for many years ago, and he understands where we come from and what we do and what we are and stuff. So it's a very special album. It's just always fun, you know, to jam those songs, you know. So hopefully you guys enjoy it, you know. Perseverança, obrigado. Obrigado, Kelvin Veras. Tá conseguindo ler, Léo? Valeu aí. Ah, tô apertando o olho aqui, mas vai.
Tá tipo guri. Não é. Recebi uma mensagem aqui do grande Stanley Soares. Ah, é. Eu também. A gente tem que chamar o Stanley aqui também, numa dessas, para relelembrar umas histórias aí, que o Stanley também... Cara, na verdade, a gente tinha que fazer... Tem muita gente para chamar uns crew aí. Né? Tem muita gente que tem história boa para contar e relembrar as coisas que a gente também não lembra. Tem coisas que... né? Então, vocês podem esperar agora, toda quarta-feira, a gente tem um convidado aqui para conversar com a gente, com a banda, ou com um membro, ou com todo mundo. A gente tem esse espaço aqui para colocar bastante gente que a gente pode trocar essa ideia, vocês podem mandar as perguntas e não necessariamente só do pessoal da música, né? A gente conhece bastante gente aí do esporte também, de outras áreas do entretenimento, enfim. A gente tem muita gente para trocar uma ideia e tem uns holds, né? Como eu falei do Bibica, do Kishimoto, do próprio Stanley, entre outras pessoas aí que podem relembrar causos aí da estrada que geralmente... Outras coisas do que a banda não passou, né? Como, sei lá, os perrengues do Egito. entre outras coisas que aconteceu, né? Na estrada aí. E... o que mais? E depois tem uma história legal do Eloy, né, mano? Pô, a storyteller do Eloy tá muito legal hoje. Ele conta sobre o começo da carreira dele, como ele viu a bateria, por que que ele começou, como ele começou, onde ele ouviu Sepultura pela primeira vez e... Muito legal, muita coisa que eu nunca tinha ouvido falar da história dele nesse storyteller, ele tá bem interessante, também foi feito em português, né? Ele tem uma desenvoltura melhor assim para relembrar as coisas, mas tem as legendas em inglês também. E é isso, né, mano? O que mais? Tem mais pergunta aí? Qual foi Christian a inspiração Jerônimo. Do quadro? A inspiração veio desse conceito, né? Quando eu comecei a procurar uma direção para o disco novo, comecei por numerologia e algoritmos, né? Esse tipo de coisa, e acabei achando um livro chamado Quadrivium. E o Quadrivium fala de quatro artes liberais, da música, da geometria, da cosmologia e da matemática. E aí veio esse número 4, né? Que eu achei interessante. 4 representa também a coisa mais estável, né? Aquela coisa da estrutura, equilibrada e tudo, enfim, começou daí, e aí inspirado pelo quadrível, pela geometria e tudo, veio o conceito de quadra, né, onde você tem um conjunto de regras e você joga o jogo de acordo com esse conjunto de regras, né, e é o que é a nossa sociedade, nossa vida, né, a gente está passando agora um momento de uma mudança desse conjunto de regras, né, geral, a sociedade não vai ser a mesma coisa como ela foi até o coronavírus ter acontecido dessa forma, né? Como a gente vai viajar, como vão ser os shows, como vão ser os eventos esportivos, as grandes feiras, né, de intercâmbio cultural, e enfim, vai ter muita coisa que vai ser diferente, né? Então as regras dessa quadra, desse jogo, estão mudando já, né? E, então é um período aí de atenção também e aproveitar essas oportunidades de uma possibilidade nova, né? Então a própria Sepulquarta é uma consequência disso, né? De a gente ter essa possibilidade de ter esse contato, já que a gente não tem o palco aí. Ó, Charles Gavan, mano. Fala atrasado. Aí, Charlão. Ele acabou de mandar recado, falei, você tá atrasado, Charlão, porra. Charlão, mas... cara, porra, bem-vindo. Tem que marcar uma com o Charlão aqui também, que a gente tem grandes histórias. O Charles Gavan foi o primeiro cara, mano, que abraçou Sepultura. Ele já conheceu Sepultura muito antes de toda essa galera mais, vamos dizer assim, mais pop, mais da mídia. O Titãs estava explodindo com o Jesus Não Tem Dentes, né? O Cabeça Dinossauro, Jesus Não Tem Dentes, a maior banda do Brasil. E o Charles já, mano, conhecia Sepultura. Ele foi tocar com o Titãs em 87, 88, não me lembro bem, no Mineirinho. E ele usou a camisa do Sepultura no show. A primeira vez que um artista brasileiro desse tamanho, desse porte, né? Fez isso com a gente, né, mano? E ele encontrou a gente, nós fomos lá tomar uma com ele, eu, o Max, acho que o Paulo foi também, não lembro. E trocamos uma boa ideia. E, puta, e a gente fez a polícia, né? Então, pô, toda essa irmandade, esse respeito e essa amizade que a gente tem, né, com o pessoal do Titãs começou, né, através do Charles e através dessa admiração, né, mútua, né, que tinha Sepultura e Titãs, e hoje todos são irmãos e muito amigos. Valeu, Charlão. Grande abraço. Vou marcar uma nossa aí pra lembrar, mano. Pra lembrar dos causos.
Já pensaram em fazer show apenas com as músicas da fase do Derek? E aí, Paulinho, já pensaram? Ué, eu penso toda hora, né? Mas... Mas se a gente não tocar as coisas... Tem coisas que não pode deixar de tocar, né, Lemão? Senão o povo acha ruim. Ah, eu sei. Eu acho que um show desse caberia num momento especial, ou num conceito, assim. Porque a gente gosta de tocar, mano. Ficar fazendo show político, assim, eu acho besteira. Eu gosto de tocar Rise como eu gosto de tocar Machine Messiah. Eu gosto de tocar What I Do. Eu tô todos os discos, mano. Eu gosto de tocar até as coisas antigas. Troops of Doom e, sei lá... Necromancer, né? Essas coisas que nem eu participava ainda era do caralho, mano. Acho que a música do Sepultura tem que ser respeitada sempre. A gente não faz um setlist político. Ah, só vou fazer de um vocalista, só vou fazer de uma música de uma gravadora específica. Isso não existe, mano. A gente e faz na fase Sepultura. Do Paulo, a gente faz fase do Paulo. Perfeito, é isso. A gente só toca a música da fase do Paulo. Pronto. Então não vai tocar nem Esquizofrenia. Não, é considerada é sua, Paulinho. Você já aprendeu a tocar aquelas músicas. Já virou, já virou macho. Mais ou menos. Mais ou menos, você é punk. Mais ou menos. Ah, falar isso, manda um beijo aí pro César, que ele tá te vendo aí. Senão ele vai ficar o seu sócio? Triste, vai ficar tite. Ô, César, a minha guitarra Sepultura tá aqui, tranquila, segura. E quem sabe um dia ela volta pra aí, né? Mas esse dia eu vou levá-la pessoalmente pra lá, mano. É isso aí que vai acontecer. Pode preparar minha mesa aí com álcool gel que a gente tá chegando. Chamo Jason Nilsson, Mike Patton e uns doidos aí pras lives. Abraços. É, então, a ideia é essa. A ideia é essa, trazer aí uma galera que a gente conhece, uma gringaiada também, óbvio, mano. Pô, a gente conhece tanta gente aí de fora, mano, que dá pra trocar uma ideia assim. Alguns já responderam aqui, mas eu não vou falar quem ainda, mas a gente vai conversar. A gente tá falando com uma galera aí, e fiquem atentos que a gente vai confirmar aí. Deixa eu acender a luz aqui. Ah, garota, agora ficou bonito. Quais músicas ficaram de fora do EP de covers? Ah, na verdade não ficou nenhuma fora. Nós tentamos fazer uma do Kraftwerk, lembra? House of Mirrors. Uma do Kraftwerk a gente fez pro Machine Messiah. Mas não foi. Ela não foi liberada pela banda. A banda é conhecida, né? O Kraftwerk é conhecido assim para vetar tudo. Eles vetam tudo. Porque um deles acho que faleceu agora, né? Faz poucos dias aí. Então eles tinham uma briga entre os dois lá. Se um falava sim, o outro falava não. E vice-versa. Né? Então eles sempre tinham esse desacordo e nunca. Acho que eles conseguiram só para aquela propaganda, teve uma propaganda aqui, né? Even the greatest star, assim, que conseguiram, mas é só também. House of Mirrors, eu acho que chama. E aí eles não deixam, e infelizmente essa gravação ficou parada, ela tá parada, quem sabe algum dia, né, a gente consiga. Inclusive, a gente tinha convidado até o Miller Petrosa, do Creator, né, para fazer o vocal junto com o Derek nessa música, ele já tinha aceitado e tudo, mas aí não rolou porque bloquearam nós. Valeu, Igor. Você tá bebendo aí, Paulinho? A galera tá achando que é coisa alcoólica aí, Paulinho. Café? Cafezinho irlandês? Cafezinho mineiro, quadro no coador de pano. Igual da roça. Mas é bom demais? Eu só não tenho queijo aqui agora porque eu comi tudo. Uai, mas esse trem é bom demais. E a linguiça, ficou boa? Ficou boa. Pô, manda umas linguiças aí, Paulinho. Vou fazer. Eu tava conversando com o Bruno, de repente eu vou fazer um boteco do Paulo ali, vou fazer umas culinárias para vocês. E vou desafiar você, Lemão, que você sabe cozinhar, vou desafiar o Derek também, que cozinha pra caralho. Porra nenhuma. Ô, Paulo, essa pergunta aqui você me ajuda a responder. James é gente boa ou só tipo nas lentes? É o James Hetfield? Hetfield. Ou James Murphy? Ou James Law? Não, o James é legal, cara. Comigo, sempre me tratou muito bem. Então não tem nada. O James é, pô, cavalheiro pra caralho. Todo show que a gente fez junto, seja o Sepultura ou o De La Tierra, ele sempre foi no camarim visitar a gente, dar um abraço. Ele, tanto como Kirk Hammett também, mano. Pô, os caras são muito. Eu participei do Big Four, né, tocando com o Anthrax. E o backstage, a área de backstage, o Paulo foi lá também nos primeiros shows e tudo.
era como uma festa de escola, tipo, parecia um monte de adolescente, né, parecia que você estava em 1984, 85, ali na Bay Area, né, uma galera muito pé no chão, que se respeita, que se curte, né, estão fazendo o que amam, né, tocar música, mano, numa puta estrutura maravilhosa, num estádio para 80 mil pessoas e tudo, e os caras são demais, mano, a gente sempre teve muito respeito do Metallica, em todo tipo de situação, assim, e a gente respeita muito eles também, sem dúvida. Ó, acho que já deu aqui o horário. É isso aí? Pessoal, hoje em dia, hoje eles mandaram mais comentário do que pergunta, assim, o pessoal ficou muito feliz com a live, então... Que bom. Seria legal convidar agora, então, todo mundo para continuar na Sepul Quarta, porque tem a estreia, né, da Capital Enslavement. Então, daqui a pouco vai rolar a Capital Enslavement aí, a estreia dessa versão quarentenística. E assistam aí, curtam, faça subscribe, né? Como é que fala isso em português, mano? Inscreva-se. Inscreva-se no canal. Subscreva-se. Inscreva-se no canal e aperta o sininho para receber os alertas. Tem um negócio isso, aperta o sininho aí, vão participar, muito mais novidades vão aparecer aí. A gente está com várias ideias, né, além dos convidados e tudo. Obviamente, quando a gente tiver condições de ir para um estúdio, de fazer uma live tocando, a gente vai fazer isso. Por enquanto não é possível, principalmente porque o Derek está em Los Angeles. Muito difícil essa coisa das viagens. Então, um momento muito conturbado ainda, infelizmente, principalmente aqui no Brasil, né? Então, um pouco mais de paciência. A gente está usando essa Sepul Quarta justamente para ter isso, as performances estão aí sendo feitas, né, toda semana uma música nova, inédita aí, da nossa história, né, feita dessa forma, né, e agora hoje a Capital Enslavement, e fiquem aí para a história do Eloy, que está muito interessante, um dos melhores storytellers aí da Sepul Quarta até agora. É isso? Então é isso. Manda o recado final aí e a gente encerra. Valeu, pô, galera, obrigado aí pela participação de todo mundo, obrigado ao João Gordo, né, mano, histórias maravilhosas aí, valeu ao Paulo Xisto também, sempre uma honra trocar uma ideia com o grande baixista do Sepultura, Paulo Pinto, sou muito fã da sua banda, I love your band, valeu Bruno também, velho, fazendo um trabalho sensacional na Sepulcorda, pra quem não sabe, Bruno... Leandro tá fazendo aí edição, tá organizando live, ele tá fudido, mas tá fazendo um trabalho maravilhoso, parabéns aí, Bruno. E sem energia, ligando o computador na bateria de caminhão, fazendo o negócio funcionar, mano. Ele tá o Rick Wakeman da Sepul Quarta, mano. Tá tocando tudo ao mesmo tempo. Pior que hoje foi isso mesmo. Rick Wakeman da Sepul Quarta, tocando tudo. E, mano, continue aí, fala pro seu vizinho que toda quarta-feira, 4 da tarde, tem Sepul Quarta. Participe aí, galera, beleza? Aí. Grande abraço a todos, Capital Enslavement e depois o Eloy, hein? Falou! Fique em casa e se cuidem. Fique em casa, seja responsável. Falou! Grande abraço!